Conexão Hip Hop. Em cada sábado, aqui em sua rádio KFM. O microfone está à disposição de qualquer uma que estiver pronta para mostrar as suas habilidades. Gigas in the house. What's up? What it is? Gigas in the house. My world is born, nigga. Revolution. Revolução feminina, yo. Como é para sentar a rapaz? Vocês sabem como é que é. Pra quem não me conhece, sou a Giga Sempre. Sou uma pequena, futura grande MC. Dizem que eu estou a crescer, estou a madurecer. Mas na verdade, o que eu quero é apodrecer. Yo, nesta cultura pura que me leva à loucura. Cultura dura que na verdade sou me tortura. Escrava do underground, não. Eu faço por amor e não abro a minha mão. Não abro a minha mão. Eu quando entro na cabine perco a noção de perigo e eu perco os sentidos. O meu corpo é possuído por um espírito benigno. E de repente eu me vejo a lançar balas que tequila, flow que é rima. Não me preocupo da fila. Se te acha MC, boia lá no Udabiwa, bae. Boia lá no Udabiwa, man. Yeah, world is born. Yeah. Edja. Ei, deve rapar, sabe time? Yo, Sister África, Sister África, Sister África. Yo, sou uma MC fora da lei. Nunca quisei saber, mas agora já cheguei. Gente, é hora do massacre. Quem sabe, sabe, quem não sabe, não sabe. Veremos na verdade que neste beat cop eu sou a Sister Ring Underground. Eu desafio qualquer bitch na extensão. Eu checo mics, assassino fakes. Sou a rainha nigga dos mixtapes. Queres um autógrafo? Diga. Eu sou MC dos times das fitas. Eu sou das fitas, antigas cassetes. Que agora represento o M-Catch. Por isso o MCs, abaixa os vossos caps. Eu sou real, eu sou cat. The jealous, comigo não se mete. Eu sofro batalhas, levando troféus, tatuagens, simbolizo a caneta e o papel. E é por isso que eu sinto a chama transmitida. Yeah! Eu sinto a chama transmitida. Yeah! Eu sinto a chama transmitida. Yeah! Yeah, e a chama também, vocês aqui da KFM 82.3. E a roda continua, mais uma female MC aqui era apresentada. É, Revolução Hip Hop 88.3, a estação no top. Confraternização, confuso, zenhaca na locução. Para tu e tua malta, com vista promoção. Boa tarde.